8h41. Agora vamos lá com o nosso repórter Lucas Leal. Ô Lucas, houve uma queda de árvore? Está acompanhado aí de quem? Bom dia. Bom dia, Márcio. Bom dia a todos que acompanham o Jornal da Manhã. De momento, estamos aqui na Rua Rolândia, na Vila Martins. Isso mesmo, Márcio, uma queda de árvore. Ontem aqui, já no final da tarde, início de noite, estou aqui com o Leodir, ele que é morador de uma das residências, em que o poste ali, o poste padrão, acabou caindo. Leodir, fala pra nós, a queda da árvore aqui acabou causando um transtorno pra vocês, né? Inclusive, já teve protocolo pra retirar dessa árvore. Bom dia. Bom dia. Foi feito o protocolo já na época que começou a aparecer os problemas na árvore, os defeitos. E sempre falava com ele, não, você tem que deixar mais para frente, vamos ver qual árvore está na frente para cortar. E foi passando, passando, e onde veio a cair. Ontem já no finalzinho da tarde, início de noite ali. Já eram umas 5 e pouco da tarde, né, ela caiu. O pessoal da Copel veio dar um apoio para vocês aqui. Aí veio o pessoal do corpo do Guarda Municipal, fizeram o isolamento da área, e depois eles indo embora, eles colocaram o isolamento, aí veio a Copel tirar os fios. Quando foi mais tarde um pouco, veio o pessoal da prefeitura e colocou um cabo provisório para nós não ficar sem a luz. Já faz há quanto tempo aí que vocês pediram esse protocolo para retirar? Já faz uns 3, 4 meses já. E essa árvore já está prejudicada? Já estava já condenada já. Quando foi feito o papel, já estava já com o problema, quando está até hoje, até ontem. Quando você foi lá fazer esse protocolo, o que eles informaram para o senhor? Informaram que o quanto mais antes possível eles iam cortar ela. Mas só que não cortou, né? E acabou caindo. Acabou caindo sozinha. O senhor tem um carro, por sorte não estava aqui na hora. Tá, acabei de tirar o carro dali, acho que uns 20 minutos, mais ou menos, a árvore caiu. E outra coisa que eu queria falar era sobre o pedido da árvore, né? Tem um pedido ali e tal. E falaram que a árvore, né? Teve um da prefeitura e falou assim, essa árvore não cai. Eu falei, cai. Aí eu falei, tanto ele falar que a árvore não caiu, eu acabei até confiando nele, largava o carro debaixo, tudo. Até que veio cair, né? Então foi tudo que aconteceu. Eu já passei para ele, falei, ó, que essa árvore cair, vai arrebentar padrão, vai arrebentar tudo. Passei para ele, falei assim, não é só uma árvore cair e vir cortar não, vai dar outros problemas, foi o que aconteceu. Agora que a rua está interditada, aguardando que eles retiram a árvore. Guardando agora, não sei quem vai vir, não sei se é o bombeiro que vai vir, se é o prefeitura, está aguardando aí, né? Tá ok, então. Esse é o morador aqui da residência, onde a árvore acabou atingindo o padrão, né, da casa aqui, desse morador. Mas graças a Deus, nada aí de grave, somente danos materiais. Nada de grave aconteceu, graças a Deus. É isso aí, então, Márcio. Essa situação aconteceu ontem à tarde, né, no finalzinho da tarde, início de noite. A árvore ainda continua aqui, a rua Rolândia, aqui na Vila Martins, está interditada até que algum responsável aí, a prefeitura ou outro órgão, venha aqui retirar esta árvore aqui do meio da via. Repórter Lucas Leal, diretamente aqui da Vila Martins, para o Jornal da Manhã.